Transformar pessoas, instituições e mudar a vida de todos para melhor é o propósito do programa A União Faz a Vida. Unindo educadores, alunos, famílias e apoiadores e assim inspirando novas gerações de jovens cooperativos e cidadãos. A educação cooperativa acontece no ambiente escolar, quando as crianças e adolescentes aprendem a desenvolver projetos e iniciativas capazes de transformar a sociedade para atender os desejos e anseios das comunidades. As práticas voltadas à apropriação de novas posturas e atitudes só ocorrem quando elas são vivenciadas no dia a dia. E é assim que os estudantes praticam os valores necessários para o desenvolvimento de cidadãos capazes de construir e empreender coletivamente. A educação com a União Faz a Vida, ela faz um casamento perfeito, porque são os princípios dela, que é a cidadania e cooperação, que muitas vezes transformam a sociedade onde a gente está, onde a gente vive. Por mais que a gente não entendia o que era a cooperação, a gente já praticava. Mas com o entendimento que é cooperação, fica muito mais fácil a gente continuar praticando e vivenciar e viver isso. Porque hoje, para nós transformarmos o mundo, depende de nós. Não é a educação que transforma o mundo. A educação transforma pessoas e as pessoas transformam o mundo. Então a gente depende muito de quanto melhor a educação, teremos um mundo melhor. Quando a gente tem valores, tem princípios, e eu aprendi muito isso com a minha família e também na escola, então eu vejo que quando a gente está numa escola, ela abre portas. Ela abre caminhos para nós, ela faz nós se tornarmos pessoas melhores, não somente na formação, mas sim na educação. Todo saber é construído a partir da metodologia do programa, que é organizada por meio da elaboração de projetos e articulada com a Base Nacional Comum Curricular e o plano de ensino de cada município, fazendo com que as vivências dos valores e a relação dialógica sejam intensificadas, garantindo um espaço de aprendizado colaborativo. Então a gente buscou a parceria com o programa União Faz a Vida por acreditar que os projetos nas escolas deveriam acontecer da realidade do aluno, do desejo do aluno, coisas que a gente poderia trazer como exemplos positivos, né? Uma foi o empoderamento do professor, né? De ele pensar um projeto fora da caixa, não um projeto simplesmente para entregar para a coordenação pedagógica, para a supervisão, para a Secretaria de Educação, e sim fazer o projeto acontecer efetivamente na sala de aula com a participação do aluno. E aconteçam sempre com a ideia de que o aluno seja o protagonista, né? Que não sejam apenas projetos institucionais, né? Então a gente teve N parceiros em projetos que foram realizados falando questão de meio ambiente, de terra, de plantio, de lixo. Nós temos um projeto onde foi feito queijo na sala de aula, junto com as crianças, né, que teve a parceria de mães que vieram fazer isso. A gente teve a experiência que as crianças puderam tirar o mel do favo, né, do favo de mel, onde eles puderam estudar toda essa questão da abelhinha, né, mas da onde vem o mel, né, projeto de pré-escolar. O ambiente escolar é enriquecido quando os projetos educativos extrapolam os limites da escola e quando membros da comunidade são convidados para participar e contribuir no processo de aprendizagem dos estudantes. Sou Valdir Baltazar Figueiredo dos Santos, sou funcionário da Corsan, eu sou ASO, agente de serviços operacionais, e também sou multiplicador ambiental da Corsan, que é a função que tem dentro da Corsan, para que a gente se aproxime mais das escolas, de projetos voltados para a área ambiental. Também sou formado em gestão ambiental, que auxilia bastante assim, no sentido de eu poder sempre estar colaborando com esses projetos, com as escolas, com os alunos em geral. Então, geralmente eu recebo a escola lá. Os últimos projetos que eu colaborei, depois eu fui convidado para ir onde que eles estavam apresentando os projetos, e quando eu cheguei assim, eu senti alegria no rosto deles de saber que eu estava lá e se eles precisassem explicar para o público, eu poderia ajudar eles de alguma forma. Eu me senti bem valorizado com isso. É a partir destes exemplos que afirmamos que a construção de vivência e experiências no cotidiano da vida escolar são capazes de transformar e destacar atitudes e valores de cooperação e cidadania, contribuindo assim para uma formação capaz de empreender e criar, coletivamente, alternativas de desenvolvimento humano, social, cultural de nossa sociedade.
Uma boa noite a todos que estão conosco neste momento lindo e muito especial. É um prazer para nós, da Sicredi Alto Uruguai, ter vocês nos assistindo e compartilhando conosco boas experiências. O quinto princípio do cooperativismo é educação, formação e informação. E o sétimo princípio é o envolvimento com a comunidade. Baseado nesses dois princípios, é que atualmente a Sicredi Alto Uruguai entrega mais de 12 iniciativas de relacionamento e desenvolvimento social nas cidades em que estamos inseridos. O que entregamos, fizemos com amor e muita dedicação. Uma dessas iniciativas é o querido programa A União Faz a Vida. Apoiamos essa iniciativa através da nossa Fundação Sicredi há 22 anos. Quando me refiro ao programa como querido, é porque ele desenvolve competência de cooperação e cidadania naqueles que são nossos bens mais preciosos, nossas crianças e adolescentes. E esse momento foi pensado e planejado com muito carinho, aqueles que foram desafiados em suas profissões nesse período pandêmico, aqueles que foram obrigados a ficar distantes de sua grande motivação, que necessitaram adaptar drasticamente sua maneira e forma de trabalho. No dia 15 de outubro, comemoramos o Dia do Professor, e é para você, professor, e acreditador da educação, que entregamos esse momento. Recebemos a informação aqui de que muitos municípios estão reunidos para acompanhar esse encontro. Se reuniram presencial. Muitos outros que estão nos assistindo, professores, educadores, acreditadores, servidores, estão no conforto do seu lar. Então, se possível, coloque aqui no chat a sua expectativa, a cidade da onde você está assistindo. Vai ser um prazer para nós chegar pertinho de você e estar sabendo como é que está a transmissão, como é que está a expectativa, como que está essa noite aí para você. Para nós aqui, está maravilhosa. Está liberado fotografar, printar, compartilhar essa experiência em suas redes sociais. Mas lembra de marcar a cooperativa, @ Sicredi Alto Uruguai. Vai ser um prazer compartilharmos mais esse momento, mais essa entrega, mais essa experiência. Agora, chega de papo, não é mesmo? Vamos dar boas risadas juntos? Nós aqui estamos sedentos, esperando por esse momento. E vamos lá. Vem conosco aqui uma pessoa que foi professor. E hoje ele vai falar aqui sobre a vida de professor. Ele é o melhor humorista de todos os tempos. Assim, ele que diz, viu? Diogo Almeida, você está aí? Tudo bom, Ana? Tudo bem? Estou aqui, estou feliz de estar aqui. Obrigado. Eu brinco que eu sou o melhor, mas é pura brincadeira. E uma honra estar aqui com vocês, uma honra estar participando aqui de verdade. Espero que a gente consiga, como você muito bem elucidou, que a gente consiga se divertir, que a gente consiga rir um pouco, depois de um momento tão difícil que a gente passou aí de readaptação, dos professores mais uma vez conseguindo aí driblar as dificuldades. Uma honra estar com o Sicredi, com esse programa União Faz a Vida, mais uma vez parceiro de tantos projetos que eu já fiz, e fico lisonjeado de ter mais um comigo aqui. Com vocês. Muito bacana. Está com você, Diogo. Sucesso. Obrigado, Ana. Obrigado, Sicredi. Obrigado, todo Alto Uruguai. Obrigado, todo mundo. E já vou convidar você. Pega o link dessa transmissão, repassa no grupo da escola. Se você está na escola aí, repassa que professor, às vezes não dá para confiar na memória de professor, né? Memória de professor é igual cupom fiscal, com o tempo ela vai apagando, você não dá para confiar muito. Então, o que eu quero que você faça? Você já vai e já divulga esse momento, já divulga essa live para a gente poder preencher com o maior número de pessoas, fazer aqui a maior quadrilha pedagógica já vista na humanidade. E vá comentando aqui, ó, tem o pessoal de Palmitinho do Sul, tem o pessoal de várias cidades aqui, tá Keila, tá o Sérgio, estou vendo aqui os comentários, e vamos interagindo, pode pôr palminha, pode pôr não sei o quê, e também
também, quando você printar a tela ou tirar uma foto da tela, marca lá o arroba do Sicredi Alto Uruguai para poder chegar neles também essa postagem, tá bom? Para a gente fazer essa corrente aí, bem legal. Você printar alguma coisa, você fizer uma fotinha bonita, já marca lá o arroba do Sicredi Alto Uruguai, tá? Eu vou dar aí, enquanto eu vou dando aqui as saudações, enquanto eu vou acolhendo você, você vai já avisando a turma, vai avisando a quadrilha pedagógica, a gente já está ao vivo para a gente poder rir nesse momento, para a gente poder descontrair, para a gente poder fazer um momento de leveza, um momento de tranquilidade, depois de tanta dificuldade que a gente passou, né, Márcia? Aqui, ó, o pessoal dando boa noite, pessoal de Iraí, Rio Grande do Sul, São Carlos, Santa Catarina, né, pessoa de Alpestre, Rio Grande do Sul, tem várias cidades que estão entrando com a gente. Então aqui, ó, a Sandra, lá de Taquaruçu do Sul, Taquaruçu do Sul, assim, é um trava-língua, né? Três pratos de trigo para os tigres de Taquaruçu do Sul. A Rosa da Silva Braga está aqui com a gente, né? E uma honra estar com vocês aqui nesse evento maravilhoso. E vamos falar da vida de professor, que é para isso que você está aqui, para isso que eu estou aqui, para a gente poder refletir, para a gente poder dar risada. Eu gosto de começar refletindo sobre a vocação do professor, gente, que a vocação do professor, ela é uma coisa maravilhosa. Porque assim, o professor ele continua a missão dele de educar, independente das dificuldades, das adversidades. Acontece alguma coisa, você passa por cima. Acontece alguma coisa, você se reinventa. Gente, e se uma coisa ela tem chance de dar errado na sua vida, às vezes ela vai dar errado. E mesmo assim você continua. Vou te dar um exemplo. Você vai sair com pressa para a escola, você está com pressa para sair. Tem duas legs para você pegar. Qual leg você pega? A furada. E bem o furo lá no zóio da goiaba, bem o furo naquele lugar, né? E aí todo mundo vê o furo, menos você. Reunião de paz, você circulando na reunião de paz e o furo gritando lá. Por exemplo, Deus manda a chuva, São Pedro para a chuva para os alunos chegar. Para poder os alunos chegar. E a professora e o professor, ele cria uma expectativa quando ele vê o céu armando. Você sabe disso. De repente, a professora vai sair de casa, falta 5 minutos para ela sair de casa. Ela vê o céu fechando, aquele dilúvio. Aí ela fica aqui. Jesus, manda chuva. As evangélicas já entram em oração, porque a professora, quando ela vê aquela chuva caindo, ela pensa, ai, eu acho que hoje só vai metade, mas não, vão todo mundo, né? Isso quando eles não vão metade do caminho seco, depois toma chuva e fica molhado na escola, aí fica fedendo mofo que seca na sombra. Você acha que a mãe não manda? Eu acho que a mãe manda. A mãe vê o céu armando, ela já manda na hora. A mãe não gosta de ficar com ele seco, ela vai ficar com ele molhado, pelo amor de Deus. Então, o professor, acontece alguma adversidade, o professor mesmo assim, ele continua. Porque essa vocação, porque assim, eu não sei como é que surgiu a sua vocação. Eu queria refletir com você agora, como é que você se tornou professor? Você escolheu ou aconteceu na sua vida? Você escolheu ou aconteceu? Porque tem gente que escolheu, né? Parece que é loucura, né? Mas tem gente que escolheu. Por exemplo, né? O pai às vezes pergunta para a criança assim, o pai pergunta para a menininha, fala assim, o que você quer ser quando crescer? A criança fala, eu quero ser professor. Aí o pai pergunta de novo, o que você quer ser quando crescer? A criança fala, eu quero ser professor. Eu acho curioso que o pai escuta e deixa. E ele podia tratar, ele podia não impedir, mas pelo menos orientar a criança. Fala, filha, vem aqui, filha. Você quer ser professora? Fala, quero. Você quer ser professora? Fala, quero. A hora que tiver um céu, tá passando na rua, fala, tá vendo aquele carro, filho? Não, filho, você tá olhando com ar, o outro de trás, o sem ar, aquele sem ar, aquele que tem 7 mulheres dentro ali, ó, trabalhando enquanto dirige lá, suas futuras amigas, dá tchau para elas. Leva a menina na loja de roupa, no setor de leg, já vai montando um enxoval. Quando comprar um boneco para ela, tinha que existir a Barbie, professora, né? Tem a Barbie, que é a Barbie, que tem a Barbie enfermeira. Tem a Barbie, que é a Barbie cozinheira, que vem com um fogãozinho. Tem a Barbie enfermeira. E tinha que ter a Barbie professora, né? Que ela já vem com um mimeógrafo. Ela vem de legging. Tadinha, não tem nem tempo de brincar. Você brinca com a Barbie de corrigir prova. Então, tem criança que desde cedo já manifesta essa vontade de ser professora. Mas tem gente que não. Tem gente que é mais emblemático. Tem gente que fala assim, por que você virou professora? Eu falo, eu virei por causa do chamado. Tá, mas foi o chamado de Deus? Fala, não, eu fiz o concurso chamado. Foi o chamado do prefeito mesmo. Eu achei que nem fosse chamar. Aí chamaram. Meu nome estava lá atrás. Aí quando eu vi que chamaram a Solange, eu falei, nossa, acho que vai me chamar. Aí foram chamando e chamaram. Tem umas outras professoras ainda que falam que virou professora por causa de influência das amigas. Parece que tá falando até de droga.
Fala, por que você virou professor? Um dia eu estava lá em casa, um dia eu estava em casa e... Aí, de repente, apareceram umas amigas minhas. E começaram a falar na minha cabeça, pedagogia. É mais barata, pedagogia. Aí, quando eu vi, eu estava andando com elas, aí, quando eu percebi, eu já estava fumando TNT e... Entendeu? Então, tem gente que fala que foi influência das amigas, por isso que virou professor. Mas eu acho que é maravilhoso na vida de professor, da professora, que assim, mesmo que eu já falei, mesmo diante das adversidades, você continua. Aqui, ó, deixa eu ler aqui o comentário da Leia. Aqui, ó, o povo está reunido no Celta, de jogar. É o Celta. A professora, ela consegue colocar... o Celta na mão da professora, ela não é só o Celta. Porque quando a fabricante fez o Celta, ela fez para 5 lugares. Não, a professora, ela conseguiu... A professora consegue colocar 7 dentro do Celta. Ainda sobra espaço para material. A professora consegue carregar coisas dentro do Celta que as pessoas nem imaginam. O Celta na mão do professor carrega mais coisa que picape. Então, porque a professora ela tem disso, ela consegue. Acho que vem com fundo falso. O Celta pedagógico tem fundo falso. Que isso, quando você não vai sair junto com a quadrilha pedagógica, é maravilhoso, né? Eu trabalhava em escola e, nossa, juntava tanta gente no Celta e uma no colo da outra. E fala, meu Deus do céu, misericórdia. A hora que ia saindo, que é povoiado, fala, como é que tava tudo isso dentro do Celta? Você fica até horrorizado. Fala, meu Deus do céu, esse Celta tem um portal dentro dele. Ele tem um portal para outro mundo. Porque como é que sai esse tanto de gente dentro de um Celta? As pessoas não conseguem ter essa noção, mas é uma verdade. Isso daqui é uma verdade. E aí, a professora, ela continua mesmo depois das adversidades. Por que que o professor continua? Passou a pandemia, você se reinventou na pandemia, mesmo assim você continua. Porque o professor, gente, é um povo de fé. O professor, a professora, é um povo de fé. Ô, gente, quem deu aula online, dar aula online é uma atitude de fé. É porque pela fé que você acredita que tem alguém participando. O microfone fechar, câmera desligada. Você fala, meu Jesus, só estou eu aqui, Jesus, só está eu e você. Pelo amor de Deus. Isso quando às vezes não abre na hora errada, né? Do que teve de pai, do que eu recebi depoimento de pai, que o pai interagiu na hora errada, ou que o pai soprava a resposta para o filho, e ainda soprava a resposta errada na coisa online. Então, assim, a professora teve que se readaptar. E eu tenho uma teoria que eu, assim, gente, vários dos seguidores de Jesus eram professores. O professor é um povo que tem tanta fé que vários dos seguidores de Jesus eram professores, eu não tenho dúvida disso. Vários dos seguidores de Jesus eram professores. Não é nem por causa dos milagres, não. O professor se identifica com o discurso de Jesus. Você imagina quando Jesus virou para a multidão e falou, Filhos meus, não vos enriqueceis. As professoras pensam, nós, Solange, com nós que está falando, Solange. É com a gente. Ou então, quando o professor virou para a multidão e falou assim, vinde a mim, todos vós que estáis... Parecia uma pregação, parecia uma formação pedagógica. Perguntou, Jesus, isso daí que o senhor acabou de falar vai ter certificado? Porque professor é o doido do certificado, eu nunca vi povo para gostar de certificado, misericórdia, nossa senhora. Meu Deus, a professora, ela assiste uma série da Netflix, é capaz de ligar lá, fala, moço, eu já acabei lá, cara de papel, não veio meu certificado. Narra uma passagem que o professor interagiu com Jesus. A Bíblia não narra uma passagem que o professor interagiu com Jesus, mas se narrasse, ia ser mais ou menos assim, presta atenção. Jesus realizando milagres em toda a Galiléia, em toda Jerusalém, o povo impressionado com os milagres de Jesus, que era um milagre mais maravilhoso que o outro. Por exemplo, veio o cego de nascença, Jesus falou para o cego, o que tu queres? O cego, eu quero enxergar. Jesus curou o cego. Veio o paralítico, Jesus, o que tu queres? Eu quero andar. Jesus, levanta-te, anda. Veio o leproso, Jesus, o que tu queres? Eu quero ficar curado. Jesus curou o leproso. Veio o professor, Jesus, o que tu queres? Ô, Jesus, eu quero trocar de sala, Jesus. Eu não estou aguentando na minha sala, não, Jesus. Não aguento mais, não, Jesus. Eu não aguento mais. O senhor conhece meu coração, Jesus. O senhor sabe que eu não estou aguentando. O senhor sabe que eu trabalho na eleição só para folgar, Jesus. Jesus sabe, ele conhece o coração, ele sabe que está difícil. Mas os professores, principalmente os professores da educação básica,
os professores, principalmente os da educação básica, eles têm um lugar especial no coração de Jesus. Ô, gente, os professores têm um lugar especial no coração de Jesus. Porque Jesus é considerado os maiores professores, o mestre dos mestres, ele veio nos ensinar. E qual que é a melhor fase de se aprender alguma coisa? Quando você é criança. Então, por que Jesus não nos ensinou na condição de criança? Porque Jesus, sabendo que as crianças são capazes, Jesus pegou a turma do EJA. Ele preferiu ensinar os adultos, porque Jesus sabe que as crianças são difíceis. Você imagina, Jesus veio para a terra e Deus falou, você vai descer, meu filho, próprio Deus, Jesus, você vai descer, você não pode se estressar, você tem que dar exemplo, você não pode perder paciência, você não pode, né, ficar raivoso. Jesus falou, então me afasta dos pequeninos, senão vai dar problema. Você imagina que se Jesus andasse cercado de criança, ao invés dos apóstolos fosse tudo de criança, ao invés de Pedro fosse Pedrinho, ao invés de Paulo fosse Paulinho, ao invés do Tiago fosse Tiaguinho, né? Imagina. Aí Jesus realiza um milagre, as crianças, faz de novo, Jesus, faz de novo, Jesus. Jesus realiza outro milagre, faz de novo, Jesus, faz de novo, Jesus. Como é que anda sobre água? Como é que anda sobre água? Eu queria andar sobre água. Como é que anda sobre água, Jesus? Imagina, ia pôr o plano do pai a perder. Então Jesus sabe que os professores da educação básica passam a ter um coração especial, você tem um lugar especial no coração de Jesus. E eu gosto de explicar também, falando sobre a vocação do professor, eu gosto de explicar de onde vem minhas referências. Porque as pessoas ficam curiosas, falam, Diogo, você faz uns vídeos que parece que você está dentro da minha escola, você faz uns vídeos que eu me identifico muito. Eu queria saber de onde vêm suas referências na educação. Então, eu gosto de explicar quem são minhas referências. Minha primeira referência na educação vem da minha mãe. Minha mãe foi professora. Só que assim, gente, minha mãe, ela já era desequilibrada sem ser professora. A minha mãe, ela batia na gente sem motivo. Minha mãe rosnava para a criança na rua, que nem era aluno dela. Ela viu a criança bagunçando, ela... Ela já rosnava, era mais forte que ela. Entendeu? Ela era mais forte que ela. Então, minha mãe era doida. Você quer ver minha mãe? A minha mãe, ela batia na gente sem motivo. Uma vez que eu lembro minha mãe batendo em mim, eu falei, mãe, eu não fiz nada. Eu falava, mas você vai fazer. A minha mãe, ela pressentia bagunça, que isso é um dom que o professor adquire. Com anos de pedagogia, você vai adquirindo um sexto sentido. Tanto é que tem professor que consegue xingar a turma. Tem professor que consegue xingar a turma, às vezes, virada para o quadro. Ela está aqui, virada para o quadro. Ela fala, Henrique... Para, Henrique! Nossa Senhora, parece que ela veio com um retrovisor de fábrica. Como é que ela consegue enxergar atrás dela? Meu Deus, ela tem sensor de ré. Nossa Senhora, ela tem mais equipamento que Celta. Isso é impressionante. E minha mãe era essa mulher braba. Você quer ver minha mãe braba? Era na missa. Por que na missa? Porque na missa ela encontrava ex-aluno dela. E o pior de todos... O pior na missa, eu falo, meu Deus do céu, se esse menino vindo na missa, ele já é assim? Imagina se ele não tivesse Jesus. Porque você, quando está fora da escola, às vezes você não quer encontrar o seu aluno, você sabe disso, você está no momento do seu relax, você fora do habitat natural, você não quer encontrar, você está paisana, você está tranquilo. E às vezes você encontra em duas situações, né? Ou você encontra também numa situação que você não podia encontrar, por exemplo. Você está no mercado, final de mês, no mercado. A professora está aqui no mercado. Sexta-feira, sextou. A professora está aqui, ó, final de mês, no mercado, com o carrinho dela aqui. Ó, final de mês. Tadinho, o carrinho vazio. Final de mês, o carrinho é só ar, é só vácuo. O que tem dentro do carrinho, ela nem comprou. Ela pôs lá, que é a bolsa. O que tem dentro do carrinho é a bolsa dela... Os EVA dela é coisa que ela mesmo pôs ali dentro do carrinho. Ela usa o carrinho mais de andador. Ela tá aqui com o carrinho no mercado, né? Mas tá tranquila. Sextou aqui, ó. Sextou. Olhando. Mais olhando que comprando, né? É porque é final de mês, tadinha. Igual a gente quando vai em loja de construção chique, no Leroy Merlin, você mais olha, mais para olhar. Aí a professora tá lá com o carrinho dela, de repente ela tá no setor das bebidas, no setor dos destilados. Aí de repente, ela, a hora que ela pega uma vodka, ela escuta, professora. Aí ela vira, aí vem vindo a aluna, ela tem que esconder a vodka nas costas, fala, oi Valentina, tudo bem? Como é que você tá?
A vontade é falar assim, sabia que isso aqui é vodka, sabia por que a tia bebe isso aqui? A tia bebe isso aqui por sua causa, é por causa disso aqui que a tia bebe isso aqui. Não, a minha mãe, ela encontrava às vezes crianças na missa, e eu falei para vocês, ela ficava, e ela perdia a paz dela. Por que você vai na missa? Por que você vai na missa? Você vai na missa para ter uma comunhão com Deus. Você vai na missa para ter um encontro com Jesus. A hora que você encontra o seu pior aluno na missa, acabou Jesus. Você começa a focar no seu aluno. Juro, porque... E tem padre que não colabora, com todo respeito. Tem uns padres que não colaboram. Tem padre que no domingo ele faz a missa das crianças. Ô, gente, missa das crianças. Ou é missa ou tem criança. Porque a função da criança na missa é atrapalhar a missa. É que o padre às vezes não percebe. A gente que é adulto, a gente já tem dificuldade, às vezes, de concentrar na missa, e sabe disso? A gente que é adulto, que às vezes você pega um padre, vem, né, o som da igreja não ajuda, e o padre, querido, filhos e filhas, naquele tempo, Jesus falou para os seus apóstolos, gente do céu, o padre só não cochila que é ele que está falando. Mas o povo está todo... E nessa hora, a criança está aqui, ó, correndo, e a professora já está aqui. A criança correndo, e a professora... É capaz do padre falar, apresenta suas intenções para Jesus, e a professora derruba, porque ela não aguenta mais, ela fica mais... Ela é mais forte que ela. E minha mãe era essa mulher doida. Minha mãe era sequelada de escola, que com o tempo que você vai dando aula, vai ficando, às vezes, umas sequelas pedagógicas. Minha mãe era tão sequelada que, às vezes, minha mãe saía procurar meu pai dentro de casa. Minha mãe saía procurar meu pai dentro de casa, uma casa simples, 3 quartos. Do nada, minha mãe falava assim, cadê seu pai? Eu falava, pai tá no banheiro. E pai tava no banheiro mesmo. Mas os pais nem tava cagando, pai tava vivendo. Pai estava descansando, porque eu ia na vida pelo vasculante, assim, os outros lá fora, os outros livros do cativeiro pedagógico. E olha como minha mãe era sequelada de escola. Minha mãe via meu pai sair de dentro do banheiro. Meu pai saía, minha mãe falava, onde é que você estava? Aí meu pai falava, no banheiro. E minha mãe, sem pedir, ó, o nível da minha mãe. Minha mãe, dentre os tipos de professora que tem vários biotipos de professora, né? Minha mãe, dentre os tipos de professora que tem, era aquelas acumuladora. Minha mãe era aquela acumuladora, e acumulando as coisas. Ela gostava de trazer as coisas da rua para dentro de casa. Não podia ver uma garrafa pet, órfã, ela trazia, ela colhia, você entendeu? E cada dia ela voltava com alguma coisa da rua para cá. A gente chamava ela de enchente, ó, a enchente chegou. E todo dia a enchente trazia alguma coisa da rua. Ó, a enchente chegou, E ela não avisava não, povo. Ela não avisava não, do nada. Ela vinha aqui, ó, com 3 sacolas de garrafa pet. Aí meu pai falava, o que é isso? Ela, vou usar. E aqui, ó, já aqui, ó, vou usar. E já possuída pelo diabo da reciclagem. Vou usar. Tudo era isso, vou usar. Garrafa pet, vou usar. Caixa de papelão, vou usar. Caixa de ouro, vou usar. Pinha, pedra, mato, tudo, vou usar. Eu acho que meu pai morria de medo de um dia minha mãe chegar com um desconhecido em casa. Meu pai com medo de perguntar, vai usar? Minha mãe, não, já usei. Ai, meu Deus do céu, minha mãe era essa pessoa, né, maravilhosa, aquelas acumuladoras que, né, a Elisiane comentou, qual o biotipo de professor que vocês são? Tem vários biotipos de professor, né? Nossa Senhora, tem aquele que guarda segredo, que não gosta de dividir atividade com os outros, né? Tem aquela professora que é a louca do café, toda escola tem a louca do café. Nossa Senhora, ela entra na sala dos professores e já fala assim, e aí, esse café é de ontem ou de hoje? Esse café é de hoje ou de ontem? Esse café, de hoje, que como se fosse de ontem, ela não fosse tomar. Ela toma café até do ano passado. Tem a doida do café, tem a perdida. Toda escola tem uma perdida. Toda escola tem aquela que é mais perdida, desorientada. Sempre tem uma perdida. Toda escola tem uma perdida. Eu estou falando dela, está aqui na sua cabeça, cara. Toda escola tem uma perdida. Se você está pensando, ai, na minha escola não tem. É você, que toda escola tem uma mais perdida. Ela é, nossa, reunião online ela vai presencial, ela manda link dos alunos para os alunos errados, é para mandar link da aula, ela manda link da Rinodeio. Eu já trabalhei com um professor tão perdido que foi trabalhar de carro, voltou de ônibus, chegou na casa dela, não viu o carro, pensou,
Roubaram meu carro, chegou a ligar para a polícia para dar parte, que tinham roubado o carro dela. Aí chegou no outro dia na escola, viu o carro que era dela, falou, ah, igualzinho o meu que roubaram. Não, professora perdida. Não, eu já trabalhei com professora perdida, que foi no mercado com o marido, aí saiu antes do marido, aí entrou no carro, que não era o dela, e ficou lá dentro. Aí chegou o dono do carro, entrou, e ela falou assim, não, eu estou esperando meu marido, você não é meu marido. Ela achou que o homem estivesse no carro errado, mas era ela. Você quer ver, você quer testar a sanidade da professora? Você quer testar a sanidade da professora? Você para o carro igual dela, atrás dela. É batata. É batata. Se você parar o mesmo modelo de carro atrás dela, gente, ela tenta milênios abrir o carro errado. Do que eu já vi de história de professora que tenta abrir carro errado, e você aperta o alarme e aí acende o seu. Você aperta o alarme e acende o seu. E a professora pensando, olha, o alarme do moço está funcionando, o meu não. Gente, professora, é o povo desorientado, não dá para confiar. A perdida é uma das que mais tem dentro da fauna pedagógica. A professora perdida é aquela que procura a máscara, contando com a máscara na orelha. Ela fala, gente, cadê minha máscara? Cadê minha máscara? E a máscara está aqui. Ela procura o óculos com o óculos na cabeça. Gente, cadê meu óculos? Ela vai trabalhar com rasteirinha diferente. Não, a perdida é que toda professora, isso daí é uma metamorfose pedagógica. Né? Às vezes você começa bem, você vai ficando perdida ao longo do tempo. Eu trabalhei com professora que deu presença para aluno que nem estudava mais na escola. Nem estudava mais na escola. O aluno reprovou com todo mundo e com a perdida ele passou de ano. Passou com louvor ainda. E ela ainda defendeu ele no conselho de classe. Não, comigo ele foi muito bem, mas ele não estuda mais aqui, criatura. Como é que foi bem com você? Você está dando aula para ele EAD? EAD como via espiritual? Educação espiritual? É isso que você está fazendo com ele? Nossa Senhora, gente. Aí tem a perdida, tem essa. Tem os professores de educação física que sofrem, que também é muito difícil ser professor de educação física. Né? Você não chuta a bola de vôlei, aquela coisa eternamente você vai brigar com os alunos para não chutar a bola de vôlei. O professor de educação física sofre quando chove, que ele tem que entreter 32 capirotinhos dentro da sala com um jogo, com a dama, um gamão. A dama é um jogo tão parado que o pessoal do EJA acha chato. As crianças tudo aceleradas, as crianças que igual a hidrelétrica, as crianças que quer correr. Né? Os meninos querem que você jogue a bola de futebol para eles se destruir, porque aquela quadra virou uma savana. Os meninos saem de lá, eles entram bom e saem pela metade. Os meninos saem sem perna, saem rindo, saem felizes. Agora, a professora que pega aula depois da educação física, essa sofre. Porque os meninos vêm com os hormônios tudo alterado. Não, sem falar que a sala fica parecendo uma sauna. A sala chega a esquentar, só do vapor que sai no corpo das crianças. Nossa Senhora, a sala fica parecendo um air fryer, de tão quente que fica. Então, tem vários tipos de professores, né? Nossa Senhora. Mas as pessoas, elas não conseguem entender que a vida da professora e do professor é muito difícil. Por quê, gente? Por que é difícil? Você pensa. Até o professor que teve que gravar vídeo. Não sei se você gravou vídeo na sua casa. Que tiveram várias ações, né? Teve professor que gravou vídeo. Teve professor que fez busca ativa, né? Que é um termo também. Nossa, busca ativa. Gente, se já é busca, já é ativa. Busca já é ativa. Você está indo buscar alguma coisa. Se não fosse busca ativa, seria delivery. Teve o pai e a mãe que foram lá na escola buscar atividade. Mas pai e mãe não dá para confiar muito. E teve professor que gravou vídeo. O que, que é? Você pôs uma câmera na sua casa e gravou um vídeo. Mas, gente, imagina a pressão na cabeça da professora. Do nada você teve que gravar vídeo, aprender a gravar vídeo, editar vídeo, subir vídeo. E você mostrando sua casa para os outros através de uma câmera. Você nem queria mostrar sua casa para os outros tudo julgando seus móveis. Vendo aquele seu hack que já passou por Deus mudança. O hack tá triste aqui, o hack no itálico, os outros julgando você. Né? E a professora teve que gravar vídeo. Teve que se reinventar, busca ativa, um negócio difícil, porque as pessoas que estão de fora, elas não têm noção de como a professora, o professor sofre. Ô, gente, você pega, se a gente tivesse sem pandemia, graças a Deus, se a gente não tivesse com pandemia, você pensa, dia da criança, mês de outubro, dia da criança, tem escola que no mês de outubro faz a semana da criança. Ô, gente, a semana da criança é uma semana inteira com programação diferente para criança. Um dia teatro, um dia dança, um dia música, um dia tipo Rock in Rio das crianças. Tem escola que aluga brinquedo, tem escola que aluga pula-pula. Tem escola que aluga pula-pula. Olha o nome do brinquedo, pula-pula, como se precisasse incentivar. Ô, gente, por que, que não aluga uma quieta-quieta, calma-calma, abafa-abafa, dorme-dorme, desmaia-desmaia?
não, pula, pula. E o pula-pula não é um brinquedo de Deus. Quem já trabalhou como professor ou como recreador, quem já acompanhou as crianças na savana, que o parquinho virou a savana, né? E as crianças vão para o parquinho, nossa, eu não sei quem teve a ideia de botar areia no parquinho, que é para proteger as crianças do tombo, mas as crianças saem do parquinho com tanta areia, fala, menino do céu, para você achar a criança, você tem que garimpar ela, você tem que botar a criança dentro da peneira e você vai fazendo assim, ó, o que sobrar é criança, porque ela sai com tanta areia. Fala, você não estava brincando, você estava cavando um túnel, você quer fugir, né? O Enzo, você quer fugir, porque olha o tanto de areia que você está, você quer fugir. Dá vontade de falar, é, você vai fugir? Me chama, não foge sozinha, chama a tia quer ir junto. Não, que pelo amor de Deus, nossa, você pega o pula-pula, gente, e não é um brinquedo de Deus, porque o pula-pula devia ser um por cada vez no pula-pula, um de cada vez. Porque quando junta mais crianças no pula-pula, nossa, as pequenininhas sofrem. Porque, assim, vou dar um exemplo para você, tá pulando no pula-pula ali, ó, quatro criancinhas, tá pulando Nicolas, Iago, Noah e Dom. Nicolas, Iago, Noah e Dom. As quatro crianças, do mesmo peso, mesma idade, existe uma harmonia, que é tudo do mesmo tamanhozinho, as crianças. Um pula de lá, o outro pula de cá, o outro pula de lá, tem uma harmonia. Os anjos estão em volta do pula-pula. Existe uma ciranda de anjos, existem harpas tocando. Deus está se manifestando através daquele pula-pula. Porque está todo mundo feliz no pula-pula. Nicolas, Iago, Dom e Noah. Mas, de repente, surge Isaac. Isaac, a mãe põe nome bíblico em Isaac, mas não pegou. Isaac é terrível. Isaac tem 7 anos, mas já tem bigode. Isaac é repetente. Isaac já tem tamanho de gente grande. Isaac já tem tamanho de gente do ensino médio. Isaac já é terrível. Isaac com 7 anos já tem mão que, meu Deus do céu. Isaac entra no pula-pula. A hora que Isaac começa a pular no pula-pula, ah, você vê o desespero aqui nos olhos. Você vê o desespero nos olhos de Nicolas e Água. Eles estão desesperados aqui. Eles estão desesperados porque eles não têm mais controle. Parece que eles estão dentro da máquina. Parece que eles estão centrifugando. E a mãe fala: vem, Nicolas. Nicolas quer vir, mas ele não consegue. Ele está cada vez mais longe da mãe. Mais longe da mãe, ele não consegue sair. É por isso que você olha a criança e fala: ai, meu filho adora pula-pula, ele tá lá 3 horas. Não é que ele gosta, ele não consegue sair, filha. Pelo amor de Deus. E tem professor que vai trabalhar fantasiada na semana da criança. Olha que maravilhoso, vai trabalhar fantasiada. E a professora que confecciona a própria fantasia, isso é lindo, ela mesma faz a própria fantasia. Ela mira na Frozen, acerta na Joelma do Calypso. As crianças ficam até confusas. Mas, gente, o melhor lugar para você humanizar os heróis é na escola. O melhor lugar para você humanizar os heróis é na escola. Gente, em qual outro lugar que você vai ver a Frozen fritando pastel? A Cinderela te entregando um bolo de fubá? A Branca de Neve na pescaria? É na escola. A escola começa a humanizar. A escola consegue humanizar a Disney. Você está entendendo que maravilhoso que é? É na escola. Você pega a celebração dia do pai e dia da mãe. Você pega, por exemplo, celebração dia dos pais e dia das mães. Gente, as pessoas que estão fora da escola não têm noção de como é que funciona, não. A professora que pensa em tudo. A professora ornamenta a escola. A professora põe um mural com a centopeia. A professora que faz o figurino da criança. A professora que põe a roupa nas crianças, que grampeia as crianças com TNT, coloca as crianças com cola quente. E o mais surpreendente, a professora que ensina coreografia para a criança. A professora que ensina uma coreografia para a criança. A professora que você vê a professora às vezes andando, você fala, aí precisava da fisioterapia. Tadinha, ela já está toda descompassada. Ela carrega tanto peso na vida que você olha a professora, ela está vindo aqui, ó, de lado, de vez gay. Parece que ela vem derrapando. Mas ela mesmo assim, a professora que agachar, ela geme. Ela agacha, ela... Ai! Ela levanta, ela... Ai, a lombar dela fala, ai, a professora que às vezes se agachar é perigoso nem voltar, a professora que se deixar alguma coisa cair no chão não for importante, ela nem arrisca pegar, porque se ela pegar é capaz de machucar, a professora que vai sair do céu, ela geme, ai, ela vai entrar no céu, ela geme, ai, é por isso que professor anda em grupo, gente, é por isso que professor anda em grupo, é para uma puxar a outra de dentro do carro, é por isso. Sai as novinhas primeiro e resgata as mais velhas, tipo um resgate que acontece. E olha que maravilhoso, a professora ensina uma dança para a criança, a professora ensina uma coreografia, ela vira coreógrafa. E eu não sei o que acontece, você fica 20 dias ensaiando.
20 dias ensaiando. Você está 20 dias ensaiando a mesma música, já está com overdose da música, já está 20 dias ensaiando. 20, nem precisava de 20 dias, que a coreografia é só isso aqui, ó. É só isso aqui, mais do que isso aqui, já está aquela brindita professora, ela está aqui, ó, 20 dias ensaiando. A musiquinha do pai, a musiquinha dos pais, 20 dias ensaiando. Meu pai e meu herói, 20 dias ensaiando. Eu não sei o que acontece, está 20 dias ensaiando. Chega no dia da apresentação, a hora que aperta o play, tem umas crianças que com 6 anos manifestam paralisia infantil, fica aqui, ó. Outras parece que estão no primeiro dia da zumba, vai tudo para a direita e só ela para a esquerda. Outras ficam olhando aqui para noroeste, aqui ó, um espírito que só ela vê, o diabo na parede, igual o cachorro, fica aqui, ó, olhando para nada aqui, olhando para nada, olhando para nada. E a tia aqui, ó, a tia dando a vida, a tia dando a vida na coreografia, ninguém está vendo aquela lágrima de depressão escorrendo, que as crianças estão tudo bagunçado, parece que ninguém foi ensaiado, parece que é cada um por si, Deus para todos. Aquela música que não acaba nunca, parece que colocaram o faroeste caboclo. E não sei, a mãe está se lixando para a dança, a mãe, com todo respeito, está se lixando, a mãe quer foto, a mãe quer foto, a mãe fica, Lohane. Ô, Lohane, e a Lohane aqui, ó, desorientada, a Lohane vendo o diabo na parede aqui, ó, desorientada. Nossa Senhora, a música não acaba, a tia tá em depressão, a mãe querendo foto, e o pai olhando aquele monte de criança pensando, qual que é o meu? Qual que é o meu? Tem uns pais perdidos, que misericórdia, Nossa Senhora, uns pais perdidos demais, a pandemia mostrou isso. Deus o livre essa pandemia, mas algumas lições a gente tem que tentar absorver, né? O que você pensa? Você pensa, gente, eu acho que agora os pais perceberam que ensinar os filhos é muito desafiador. Eles viram que a missão de ensinar o buraco é mais embaixo. Eles viram que o buraco é mais embaixo. E eu acho que no futuro, quando você chamar a atenção das crianças, você nunca mais vai ouvir do pai aquela frase assim, ah, mas em casa ele não é assim. Porque agora ele está conhecendo a Ruth e a Raquel da criança, os dois lados do capirotinho. É verdade, ele está vendo que o buraco é mais embaixo. Que o pai e a mãe na pandemia, eles tiveram que ter um comprometimento maior para diminuir a defasagem pedagógica. Ué, pelo amor de Deus. E tem professora que, por causa dessa pressão, que a pandemia fez isso, né? A pandemia, ela transformou tudo no meio que numa coisa só. Você não tinha mais horário. Teve professora que trabalhou de madrugada e mãe que mandava mensagem na hora errada. Fala, meu Deus, será que essa mãe mudou para o Japão, que ela está com o fuso horário errado? Ela me manda mensagem meia-noite, 1h da manhã. Será que ela está morando no Japão? Não é possível. E, meu Deus do céu. E aí, professora, criou, muitas professoras ficaram até adoecidas com esse negócio, porque não conseguia separar a vida pessoal de profissional, a vida pessoal de profissional. Se você olhasse, por exemplo, a minha mulher, né, eu fui casado com uma professora 7 anos também. Eu fui casado com uma professora 7 anos. Eu fui casado com uma professora 7 anos. E minhas mulheres, dentro do tipo de professora que tem, ela era daquele mais desgastado que tem, mais desgastado. Porque ela é meio período infantil, meio período fundamental. Nossa, que é difícil demais. Meio período infantil, meio período fundamental. Pensa que é uma pessoa que não desliga nunca. Não desliga nunca. Às vezes dormindo, até dormindo, ela fica, ó, dormindo, ó, falou, ai, pegou pressão. Daqui meia hora o feijão tá bom. Que tem a professora panela de pressão, né? Que fica. Tá toda hora cozinhando. E minhas mulheres era dessa daí. Mas ela era uma pessoa que ela sentia tanto a pressão que tinha em ser professora, né? A pressão dos pais, a pressão do próprio sistema, da própria escola. Gente, ela, se você olhar o Instagram dela, que tem professor assim, né? Que o Instagram nem parece que é dele, parece que o Instagram é do MEC. Que você abre o Instagram, é só atividade. Só atividade. É colagem, pintura, desenho, colagem, dinâmica, pintura, colagem. Colagem, pintura, desenho, colagem, pintura, colagem, pintura. As fotos que tem da pessoa, ela nem tá bem, porque não foi ela que postou, é foto que marcaram ela. E aquelas fotos que você tá vesga, que você tá olhando pro noroeste, que você tá olhando para baixo, e as fotos que você tá de papada, porque não é a foto que você escolheu, é a foto que outras pessoas marcaram você. Porque na sua rede mesmo é só foto de atividade. Era só foto de atividade, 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 atividade. Uma vez eu chamei a atenção da minha mulher. Uma vez eu chamei a atenção dela. Eu falei, pelo amor de Deus, filha, o Instagram é seu. O Instagram é pessoal. É da pessoa. É pessoal. Poste foto sua. Você entra lá, só tem atividade. Você entra lá, só tem atividade. Não tem foto sua. As pessoas querem ver você. As pessoas querem te ver. Cadê você lá, bonita, produzida? Você é uma pessoa bonita. Poste foto sua.
Aí passou 2 dias, ela veio atrás de mim, veio 2 dias, falei, vai lá ver lá, eu pus uma foto minha maquiada, vai lá ver, eu pus uma foto minha maquiada, aí fui ver, era de saci. Ah, gente, pelo amor de Deus, a pessoa não sabe separar as coisas, misericórdia, Nossa Senhora. Mas eu agora, para ficar mais especial ainda, eu convidei uma pessoa para fazer uma participação com vocês, eu vou buscar ela aqui, a hora que ela voltar, eu quero que vocês batam aí muitas palminhas através dos emojis, dos comentários, que essa pessoa é muito especial e ela vai dar uns recados para vocês. Vem aqui participar com esse povo, vem aqui participar, isso. Ô, meu Deus do céu, Márcia do céu, corre aqui, Márcia. Ô, Márcia, tudo bem, gente? Como é que vocês estão? Sicredi, obrigado pelo convite. O Diogo falou assim, ó, vai lá falar com esse povo, com as profissões, estão precisando rir, estão precisando... Nossa, desestressar. Então, primeiro, eu queria agradecer demais o convite do Sicredi. Nossa, união faz a vida. E educação sem união não existe, que as professoras é um povo unido. Professor é um povo unido. Só tem discórdia na hora de pagar a conta. Que, nossa, quando você sai, vai fazer um happy hour com professora, meu Jesus Cristo, às vezes pagar a conta é uma desgraça, né? Que sempre tem aquela que fala assim, nossa, mas vai dividir a caipirinha? Não bebi caipirinha. Aí eu estou de antibiótico, eu nem bebi. Deu R$2 de diferença. Nossa Senhora, se for assim, eu não venho na próxima vez. Aí a Márcia comeu 7 batatas, eu comi só 2 batatas, eu não vou pagar a mesma coisa da batata. Mas assim, professor é um povo unido, professor é um povo sensacional, a gente se une muito para fazer a educação acontecer. Então, Sicredi, obrigado pelo convite, estou honradíssima de estar aqui. O Diogo falou, vai lá contar as histórias para esse povo. Então eu vim aqui contar as histórias para vocês, para a gente rir muito, para a gente dar risada, para a gente desestressar um pouco. Eu não estou boa, não vou mentir, eu não estou boa. Nossa, a pandemia veio forte, né, gente? Sabe por que a pandemia veio forte? Porque a gente teve que se readaptar. Eu tive que me reinventar. E eu não vou mentir para vocês, eu não vou mentir, não. Eu não tenho muita afinidade com tecnologia. E aí a gente teve que fazer muita coisa no online. E eu não tenho muita afinidade com tecnologia. Tanto é que a gente fez várias reuniões para explicar como é que funcionava as coisas. Várias reuniões para explicar como é que funcionava. E várias dessas reuniões que o povo estava explicando, eu fingia que entendia. Aí eu lá no grupo de WhatsApp clandestino, eu falava para minhas amigas, me explica isso, pelo amor de Deus, eu não entendi bosta nenhuma. Eu não sei do que eles estão falando, o que é nuvem? Como é que põe uma coisa na nuvem? Tem a menor ideia. E o dia que o céu está limpo, que hoje, por exemplo, está sol, não tem uma nuvem, como é que põe correr na nuvem o dia que está só sol? Porque eu não entendo. Eu não tenho muita afinidade com esse negócio de tecnologia. Drive. O que, que é esse de drive? Ah, porque não sei, o arquivo está no drive. O que, que é drive? Para mim, sei lá, é drive-in. Não entendo, eu juro para vocês. E eu sei que tem professor que está se identificando comigo. Eu sei disso. Eu sou aquela pessoa que, antigamente, eu nem sabia se eu já estava na reunião ou não. Eu ficava pagando meia hora de vergonha, que eu ficava assim, gente, estão me ouvindo? Já, gente, nossa, as pessoas estavam fazendo um PCR aqui do meu cérebro, vendo, porque eu não tenho muita afinidade, não vou mentir, não tenho muita afinidade de tecnologia, não. Aí, essa foi a primeira pancada que eu recebi na pandemia, que foi fazer o quê? Se reinventar, se readaptar, se reinventar. E aí, a gente, com muito sacrifício, conseguiu fazer esse negócio de gravar vídeo, buscar ativo, de não sei o quê, de não sei o quê, de não sei o quê. Mas lá atrás eu fiquei muito assustado com esse negócio da vacinação. Porque assim, gente, vou falar a verdade. Eu sou de São Paulo, e em São Paulo eu fiquei muito bravo porque eles queriam vacinar só professor com mais de 47 anos como prioridade. E eu fiz um barraco, fiz mesmo. Falei, como é que vai vacinar só professor com mais de 47 anos, gente? Como se é que tivesse menos de 47 anos tivesse bem? Ô, gente, pelo amor de Deus. Ô, gente, esse negócio de idade para professora não é assim, não. Idade de professora não conta igual a idade de gente normal. Gente, idade de professora não conta igual a idade de gente normal. Um ano que você fica em sala de aula, ele puxa 6 anos de vida seu. Idade de professor conta igual a de cachorro. Gente, é diferente. Lógico que é diferente. Outro dia deu o maior chabu no grupo de WhatsApp da escola, no grupo da escola. O que o Diogo fala é verdade mesmo. Funciona assim. Ó. Toda escola tem o grupo de WhatsApp que é oficial. Toda escola tem aquele grupo de WhatsApp que é oficial.
que está todo mundo, toda a hierarquia pedagógica está lá, está desde a diretora, todo mundo. E tem os grupos de WhatsApp que são clandestinos, E quanto menos gente tem no grupo de WhatsApp clandestino, pior ele é. Aquele grupo de WhatsApp que tem só o C mais 3, não presta. Não presta. A foto daquele grupo tinha que ser uma cascavel, porque aquele grupo é puro veneno. Aquele grupo, ele influencia no aquecimento global. Aquele grupo é terrível, que é para falar mal da humanidade. Você sabe disso. E aí, no grupo de WhatsApp oficial, que é um grupo mais protocolar. O grupo de WhatsApp oficial, ele é um grupo mais protocolar, né? É um grupo mais de bom dia. Alguém dá bom dia, todo mundo vem. Bom dia. Alguém dá boa tarde. Alguém faz aniversário, deu uma fé da mãe, vai e começa. Parabéns pra você. Aí todo mundo tem que vir. Parabéns. E às vezes você tem que dar felicitações pra pessoa que você nem queria. Mas você tem que dar, porque senão é chato. Você é a única que não vai dar. Eu me sinto desconfortável, porque eu não gosto de desejar saúde para quem eu não queria. Sabe? É chato você falar, nossa, Deus abençoe, muita saúde. Eu queria que a pessoa morresse amanhã. Por mim, eu mandava emoji de caixão, caveira, bomba, facada, caveira, jóssia. Mas você tem que bater o protocolo. Aí, para você, muita saúde, Esse é o grupo oficial. Aí lá no grupo oficial, a diretora estava falando sobre a vacina, agendamento, quando que ia ser, como que ia ser. E todo mundo ali ouvindo, prestando atenção. Aí de repente o ranço, que o Diogo não falou, mas toda escola tem o ranço. Quem que é o ranço? O ranço na cabeça dela, tudo é melhor. O jeito que ela ensina é melhor. Ela é a última da linhagem real de Vygotsky. Ela é o Hans. Né? Ela, inclusive, nem gosta muito do trabalho do Djokovic. Ela, por exemplo, acha essa live uma bobeira. Por ela, estava o Karnal aqui falando. Porque é o Hans, ela é mais. É o Hans. E ela quer brilhar, ela quer fazer acontecer o Hans, sabe? Nossa, aí, no grupo de WhatsApp lá, a diretora falando, aí, de repente, o Hans se manifestou. O Hans veio falar. Né? Ela veio oferecer carona para vacinação, que ela tem um carro bom, ela veio brilhar. Ela veio oferecer carona. E ela é rebuscada até para falar, o jeito dela de falar. Ela chegou e falou assim: alguém de vós, olha só, alguém de vós gostaria, aliás, de carona, aliás, para vacina, aliás. Ficou no vácuo. Que ninguém respondeu, porque nós fomos responder no grupo de WhatsApp que ela não tá. Aí no grupo que ela não tá, gente, alguém quer esse carona, Liz? Vacina, Liz? E isso aqui, e ranço, Liz? E figurinha do ranço, que ela nem sabe que tem figurinha dela. E que tem umas figurinhas que a diretora também não sabe que tem, que é dela. E tem várias figurinhas que, por exemplo, o pai do Pietro não sabe que tem figurinha dele. A gente tem umas figurinhas que circulam no grupo clandestino que as pessoas nem sonham. E figurinha do ranço. E figurinha em carona, Liz. E vacina, Liz. E figurinha. Aí eu fui e comentei assim, ó. Entre essa carona aí, eu prefiro a morte. Só que eu mandei no grupo errado. Nossa senhora, a hora que eu vi minha mensagem no grupo errado, meu Deus do céu, a hora que eu leio o celular já me deu um teto preto, aqui, e eu esqueci como que apagar a mensagem, me deu um teto preto, o meu lado esquerdo começou a formigar, a minha mão já não me obedecia mais, falei, não, AVC não, Jesus, AVC não, Jesus, misericórdia, agora não, Jesus, sabe quando o Windows trava, fica só aquele negócio girando assim, ó, eu no desespero para tentar resolver a situação, eu desliguei o celular, desliguei o celular. E eu comprei outro, que aquele eu não tive coragem de ligar. Não tive coragem de ligar mais. Nossa senhora, você pensa. É coisa do online, que a gente mexeu muito com o WhatsApp e qual é o risco de acontecer essas coisas. Coisa do online. Difícil da gente se adaptar. Difícil. E agora a gente está voltando 100% presencial. A diretora falou assim, ó, nós vamos voltar 100% presencial. Eu falei, eu volto com uma condição. Falei para a diretora. Eu vou ficar na porta da escola tirando a temperatura das crianças. Com aquele revolvinho lá que não dá febre a ninguém. Aquele revolvinho e pistola de cola quente para medir febre é a mesma coisa.
Eu nunca vi aquele revólver vindo a bater febre, nunca vi aquele negócio passar de 36, nunca vi. Então, eu vou ficar na porta da escola aqui, ó, com o revólver aqui, ó, bem meus alunos aqui, bem aqui, ó, apontando peso aqui, ó. E eu vou ficar, pipi, 35 entra, pipi, 36 entra, pipi, 37 entra, pipi, 36 vai. A hora que chegar o mais bagunceiro, eu falo, pipi, 39, vai embora, vai, 39. Ih, 39, tem que ir embora, pode ficar não. 39, febrona, vai embora, vai, tchau. 39, não pode ficar, tem que ir. Vai com a mãe, vai com a mamãe. E mãe, 39 aqui, mãe. 39, tem que ficar com 39, não pode. Não pode ficar, mãe, 39. É, não pode. Oi, 14 dias com a senhora, 14, isso. Tá chorando, mãe, que foi? É lógico, eu não sou besta. E o dia que eu estiver cansado e não der febre em ninguém, eu aponto para mim e falo 39, vou embora aí eu descansar, que eu não sou besta. Pelo amor de Deus, você tá doida? Não, a gente vai... Gente, essa volta às aulas, a gente vai ter que se reinventar e vai ser desafiador, mas a gente vai conseguir. Como é que você dá aula de máscara? Ô, gente, como é que dá aula de máscara? As crianças já não entendem a gente sem máscara. Imagina dar aula de máscara. Imagina dar aula de máscara. Às vezes no caixa do mercado já é uma tristeza. Você vai passar a compra no caixa, você fala débito, ela fala crédito, você débito, ela crédito. Você deve ter vontade de falar, é cheque, fia, é cheque, cheque, que a gente de máscara fica surdo, a gente de máscara fica surdo. E as crianças, você acha que essa máscara também, ela segura o ranho dessas crianças? É capaz da criança espirrar, o ranho pular da máscara no outro. E outra coisa, a criança, ela arranca a máscara para espirrar, ela arranca a máscara para espirrar. Então você fala, não arranca, que a função da máscara é proteger o espirro, mas a criança arranca para espirrar, né? É a coisa que você fala, meu Deus do céu. E aí o que acontece? Eu vou contar um negócio para vocês, falando de pandemia, quando eu não tinha pandemia, o pior passeio que eu fiz na minha vida, você já passeou com criança, comenta aí. Nossa, eu fui passear com a minha turma, eu levei 32 crianças no zoológico. 32 crianças no zoológico, 32 crianças, vivas, estavam vivas, tudo viva, viva, pressão 12/8, boa. Na sexta-feira, nossa. A única vantagem de você passear na sexta-feira é que de segunda a quinta você pode ameaçar eles. Única vantagem. Se daí você ameaça, né? Vai ter passeio e você fala, não vai fazer não, Ashley. Não vai fazer não, Ashley. Não? Então não vai no zoológico. Não vai copiar a Kathleen. Não vai copiar a Kathleen. Não. Você já viu o pavão? Ela fala, não. Eu falei, nem vai ver. É a única vantagem. Fomos passear na sexta-feira. Chegou na sexta-feira, o que você vai fazer? Aí reuni eles na sala. Antes de sair, o que você vai fazer? Fui conferir o estoque. Aí fui conferir o estoque. Aí reuni eles, fui conferir o estoque. Aí contei 32. Aí recontei 32. A outra professora conferiu o estoque 32. Falei, ótimo. 32, fechou 32. Falei, vamos lá para frente com onde está vindo. Falei, vamos lá para frente com onde está vindo. Tudo alinhado, em fila, bonito. Fila, que a gente gosta de fila. Eu tenho toque. Nossa, eu vi aquela fila da caixa, às vezes eu minha vontade de ir lá e ajeitar todo mundo, porque eu tenho toque com fila. Às vezes na missa, se a comunhão está desajeitada, eu tenho vontade de falar, padre, para a missa, vamos ajeitar a fila da comunhão, eu tenho toque. E aí, as crianças tudo ajeitadas, em fila, aí o ônibus virou, aí só desceu, o ônibus já começaram a bagunçar. Bagunçando, oh, parou, é só o ônibus. Vocês vão ficar bagunçando por causa de ônibus. Se for começar a bagunça antes, a gente nem vai. Se for para bagunçar, vai ser o seguinte, vocês vão entrar no ônibus, vão conhecer o ônibus e sair do ônibus. E amanhã eu quero um trabalho sobre ônibus. Aí eles entraram no ônibus, já tudo doido, tudo alterado, porque eles ficam doidos, né? Nossa, pupila dilatada, eles ficam doidos, é saidinha, eles ficam doidos. E você vai suplicando o caminho inteiro, chega lá, não corre, me espera, não corre. Não precisa correr. Não corre. Na hora que chega lá, filha, que abre a porta do ônibus, quem olha de fora acha que está pegando fogo dentro do ônibus, que sai tudo correndo. E nem sabe onde que vai. Onde é que você vai? Eu não sei. E correndo. Aquelas 32 crianças correndo. Tudo. Dá para ver o desespero no olhar dos animais. O papagaio. Fudeu. É o terceiro ano. Fudeu. Juro. Tudo correndo. É o bicho preguiça, desesperado aqui, ó.
tudo correndo, eles saem todos correndo, eles saem todos correndo, saem todos correndo, saem todos correndo. Só sai você andando e o gordinho te acompanhar. Porque o gordinho já cansou no ônibus, né? O gordinho já cansou no ônibus. E o gordinho, ele desce dedurando os amigos, fala, Latias correndo lá, eu não tô correndo, Latias correndo, eu não tô correndo. A Latias, tô correndo, eu não tô correndo. Dá vontade de falar, mas você pode ir. Você tá precisando, vai. Vai. Eu duvido se alcançar eles, vai. Vai lá, pode correr, vai. Corre, isso. Valendo meio ponto, gordinho, vai. Não, aí você fica lá, 30 dos crianças na sua responsabilidade, você fica, né, o tempo todo ligado. Sai daí, vem pra cá. Vem pra cá. Sai daí. Tira a mão. Tira a mão. Tem criança que dá vontade de falar, põe a mão, vai, põe a mão. Isso, põe a mão. Isso, põe a mão. Põe o bracinho. Isso, até o ombrinho, vai. E não vai indo assim, ó. Vai indo assim, ó. Faz assim, ó. Vai indo de cabeça. Até passar a gradinha, vai. Até passar a gradinha. Pode ir, vai. Confia. Vai, confia. O tigre é manso. Vai, pode ir. Não, nossa senhora. Eu tava lá com eles, passeando. E o tempo todo chamando atenção. Sai daí, vem pra cá. Espera. Não. Parece que você está passeando com um cachorro, né? Que você parece que está adestrando. Fica, vem, para. Meu Deus do céu. Aí daqui a pouco dando comida. Eu falei, não pode dar comida. Não pode dar comida para os animais. Eles comem outras comidas. E eu não quero ver ninguém dividindo comida. Eu não quero ver ninguém dividindo comida. Aí o gordinho fala, eu não estou dividindo. Fala, você dividir? Você, eu sabia, né? O recado foi para os outros. Você, eu sabia que não ia dividir. Você, dividir. Você, dividir. E onde é que você arrumou essa banana que a gente chegou aqui e você estava sem banana, hein? Onde é que você arrumou essa banana, hein? Onde é que foi? Onde é que você arrumou essa banana? Por que que o macaco está triste? Posso saber por quê? Que o macaco está triste, hein? Ele olha para você e ele não sorri. O que que está acontecendo? Você pegou banana do macaco? Olha, se eu ficar sabendo que você pegou banana do macaco... Você vai morar com o macaco. Você vai morar com o macaco. Comer as coisas do macaco, vai morar com o macaco. Vai ser assim, vergonha. Aí, passeamos, né? Se divertiram. Aí o ônibus virou, né? O ônibus chegou. A hora que o ônibus chegou, o que você vai fazer? Vai conferir o estoque. Aí você vai conferir o estoque. Aí reuni eles, fui conferir o estoque. Fui conferir o estoque. Aí fui conferir o estoque. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, contar de novo. 1, não mexe, espera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Jesus, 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 Jesus. 31, Jesus. Contar de novo. Contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Senhor, põe teus anjos aqui. Senhor, põe teus anjos aqui. Com a espada desembainhada. Senhor, põe teus anjos aqui. Não deixes que a diretora descubra que sumiu um de nós. Gente do céu, é horrível. Gente do céu, é horrível. Não desejo isso para ninguém. Não desejo isso para ninguém. Gente, é horrível a sensação de você perder uma criança. Sem planejar. Nossa, é muito ruim. Gente, é muito ruim. Aí contei de novo, 31. Aí recontei 31. Aí contei de novo, 31. Aí eu não achava, não achava, não achava, não achava, não achava. Aí reuni eles. Vem aqui. Vem aqui. Junta aqui. O ônibus já buzinando. Eu reuni eles. Vem cá. Junta aqui. Seguinte. Se alguém perguntar alguma coisa, nós viemos em 31. Nós viemos em 31. Tá bom? 31, tá? 31, todo mundo junto, 31, isso. O que acontece em Vegas, fica em Vegas. Vocês não deram falta, eu não dei falta. Às vezes a mãe não vai dar falta, todo mundo ganha, 31. Aí lá no fundo a Sofia corrigiu, a Sofia, né? Sempre tem uma mais chatinha, Sofia, a Sofia. E a Sofia tinha língua presa ainda. Falei, não, protetor. Não, protetor, dói, protetor, dói do PM-31, protetora, dói PM-32. Falei, o que foi, Sofia?
Protetor Toy, Topia MTT1, protetora. Topia MTT2. Falei, Sofia, pelo amor de Deus, você tem certeza? Ela falou, Pitotuta. Falei, mas Sofia, quem é que tá faltando, Sofia? Então, protetor, eu acho que tá faltando o torto. Falei, o quê? Então, protetor, eu acho que tá faltando o torto. Falei, Sofia, fala devagar, tá todo mundo nervoso, Sofia. Então, protetor, eu acho, Sofia, essa parte. Então, protetor, eu acho, não precisa. Que agora, graças a você, todo mundo tá sabendo que tem alguém tautando. O que todo mundo quer saber, Sofia, é quem é que tá tautando. Então, foca em quem tá tautando. Quem que tá tautando? Foi o torto. Mas quem que é torto? Todo mundo aqui é meio torto. Eu sou torto, a outra professora é torta aqui. Eu tenho até uns alunos aqui, tem vários tortos aqui. Mas quem é torto? E procura torto. Fala, meu Deus do céu, a maioria que... Aqui, ó. E não acha torto. Meu Deus do céu, quem que é torto? Procura. Torto. Não acha. Quem que tá faltando? O gordo. Era o gordo. Falei, meu Deus do céu. E procura o gordinho, não acho o gordinho. E aí o ônibus já, o homem buzinando. Eu não achava o gordinho, não achava o gordinho. Eu já pensando no pior. Falei, meu Deus, vou ter que exonerar. O gordinho fugiu na minha mão. Misericórdia. Eu já pensando no pior. Quando eu entro dentro do ônibus, quem é que tá lá? O gordo. E chorando e falando, eu não quero morar com macaco. Ah, meu Deus do céu. Gente, é isso. Beijo. Eu vou chamar o Diogo para finalizar com vocês. Mas eu adorei estar aqui. Vem para cá, Diogo. Um beijo para todo mundo, para o Sicredi, para todo mundo do Alto Uruguai. Beijo para as Mars, para Solange. Beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado das minhas histórias que eu preparei com muito carinho para vocês. Beijo. Vem para cá, Diogo. Vem aqui. Ô, oh, meu Deus do céu, meu povo, nossa senhora, essa Marli é doida demais, né? Márcia do céu, corre aqui. Ô, oh, meu povo, mas eu gosto de finalizar com um clima positivo, tá? Então eu gosto de finalizar com a mensagem motivacional, porque não tem como a gente não finalizar com a mensagem motivacional. Os professores merecem toda a motivação do mundo. Não é só que merece, precisa também de motivação. Eu gosto de encerrar dizendo o seguinte, né? Eu não sei se você escolheu ser professor, se isso aconteceu na sua vida, como a gente já falou no início da vocação do professor. Mas eu gosto de dizer, o dia que você morrer, você que lida com a educação, como eu falei, principalmente os professores de educação básica têm um lugar especial no coração de Jesus. Vocês vão direto para o céu. Quando vocês falecerem, quando for dessa passagem, o professor vai direto para o céu. O professor vai direto para o céu. Você vai chegar no céu, você vai reconhecer, vai ter uma entrada sua, um tapete de EVA com glitter maravilhoso, uns ornamentos de TNT. Você vai reconhecer. A hora que você chegar no céu, minha filha, Jesus vai estar te esperando na porta do céu. Não é nem ninguém, mas não, é Jesus. Não é apóstolo, não é ninguém, é Jesus. Você vai se aproximar, Jesus vai te olhar, você vai olhar para Jesus, você vai se aproximar, Jesus vai te olhar. Jesus vai olhar nos seus olhos e vai falar, professora Ruth. E eu ser emocionado, fala, Jesus, tu me amas mesmo, Jesus, como é que sabes meu nome? Jesus vai falar, é que você está de jaleco, filha. E aí então é promessa bíblica para você. Hoje está escrito na Bíblia que Jesus disse, deixai vir a minhas criancinhas. Jesus disse na Bíblia, deixai vir a mim as criancinhas, então o céu está repleto de criança. E quem você acha que vai cuidar? Você. Valeu, gente, obrigado, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham se divertido, eu adorei estar com vocês, obrigado Sicredi Alto Uruguai, obrigado Ana, obrigado todo mundo, é uma honra eu ser lembrado para os eventos, para eu trazer um pouquinho de leveza, de entretenimento, né, nesse momento tão difícil que os professores estão passando, e merecem todo o reconhecimento do mundo, e merecem sim serem cada vez mais valorizados, e por programas como esse da União Faz a Vida, que realmente tentam fazer essa parceria com o professor maravilhoso, esse ensino integrado. Então eu fico muito honrado e muito lisonjeado. Espero de verdade que eu tenha cumprido aqui o meu papel de trazer um pouco de entretenimento, de leveza e de riso para vocês, tá bom? Foi uma honra estar com vocês, fiquei muito feliz pelo convite e espero que você tenha gostado. Espero que você tenha isso divertido, tá bom? Uma honra aqui estar com vocês. Obrigado, Ana. Obrigado, Sicredi. Foi incrível, tá bom? Aninha, beijo, muito obrigado. Olá, Diogo. Oi. Muito obrigada, foi assim, ó, todos nós, inclusive nós do estúdio aqui onde nós estamos e na cidade de Rodeio Bonito, estamos rindo horrores. Ah, que e olha bom, só, obrigado. Vendo professores procurando aí os grupos do WhatsApp clandestinos, tem muita gente pensando se ele está naquele grupo ou não. Foi muito bom. Fica o dilema aí agora, né? Se você está em um grupo só, fala, meu Deus, quem está em qual grupo? Fica o dilema aí. Ah, mas eu adorei. Obrigado, viu? Obrigado, Sicredi. Obrigado pelo convite. Gostei muito de estar com vocês. Legal. Espero que o povo tenha se divertido.
Ah, eu acredito que pelo chat se divertiram muito, viu, Diogo? Só queria registrar aqui também, pessoal, que nós estamos com diversos municípios, a exemplo de Planalto, Erval Seco, Maravilha, Vista Alegre, Vicente Dutra, com os professores reunidos. Em 3 municípios desses, nós temos mais de 100 professores reunidos. Então, olha que legal. Que legal. Que bom público que nós temos aí. E olha, eu acho que a gente conseguiu aquecer aí o coração ou o senso de humor, né, de cada um. Das pessoas que estiveram aqui. Foi um prazer ter você. E, Diogo, acho que já fica o convite. Ano que vem, fim da pandemia, todos liberados, com todas as doses possíveis de vacina contra o Covid, a gente vai se reunir presencial e você vem com a gente. Ah, eu quero muito estar com vocês e presencialmente para a gente trocar aí essa energia maravilhosa. E fico aqui sempre à disposição. É, se online a gente já conseguiu se conectar presencialmente, vai ser muito mais legal. E muito obrigado mais uma vez por lembrarem do meu nome. Fico muito feliz. O Sicredi é um parceirão. A gente faz, através do programa União Faz a Vida, a gente faz muita coisa legal. E obrigado mesmo pelo convite. Foi uma honra estar com vocês, de verdade mesmo. Foi muito legal. Um grande abraço para você, professores, todos que nos acompanharam, um abraço para vocês. Foi um prazer inenarrável estar aqui, levar esse entretenimento para vocês. E estamos sempre à disposição, sempre na luta, sempre agraciando, sempre valorizando a imagem do professor. Tenham uma excelente noite e foi um prazer estar aqui. Muito obrigada, Diogo. Grande beijo, abraço. Beijo, obrigado. Tchau, gente. Beijo. Tchau. Uma metodologia que ensina e oportuniza o aprendizado. O programa União Faz a Vida estimula a educação de crianças e adolescentes e fortalece a atuação do professor. Sendo assim, uma das iniciativas de responsabilidade social do Sicredi e, desde então, tornando o aprendizado mais cheio de sentido e significado no desenvolvimento da cidadania e na transformação da realidade local. Voltado à prática de ensino, que oportunizem a criação de vivências baseadas nos valores de cooperação e cidadania, que são colocados em prática com o apoio da rede de compromisso do programa, que é composta pelos parceiros que são as secretarias de educação, apoiadores que são entidades e pessoas da comunidade, assessoria pedagógica que são instituições especializadas, gestores, que são as entidades integrantes do Sicredi. Educadores, que são os profissionais envolvidos no processo de educação. E os protagonistas, que são as crianças e adolescentes. Me chamo Ana Paula Otobelli Chieli, sou secretária da Educação do município de Vista Alegre, sou formada em Educação Especial e em Pedagogia. Muitas vezes, na sala de aula, a gente não consegue ter a dimensão, né, até onde o programa consegue atingir. Dentro do processo educacional, cada pessoa que contribui é uma abelhinha. E a abelhinha vai juntando uma, duas, três e vai formando uma colmeia. E essa colmeia se fortalece com os parceiros, com as pessoas que vêm de fora, que nos ajudam também. E forma a grande colmeia, que é a escola, que é a educação. O programa é fundamentado na sua essência, com uma metodologia ativa, voltado à realização de projetos que são construídos de forma conjunta. Eu sou Jéssica DeMarco e estou como assessora pedagógica do programa União Faz a Vida. Então, os professores são convidados a planejarem, juntamente com as suas turmas, projetos cooperativos de aprendizagem. Os princípios basilares do programa União Faz a Vida, então, são a cooperação e a cidadania. Esse é o objetivo principal, que as ações dentro dos projetos possam, então, estimular e desenvolver esses princípios, além do pensamento crítico e também visando o protagonismo das crianças e adolescentes, que é, inclusive, o que a nossa BNCC, Base Nacional Comum Curricular, prevê, né, nos seus documentos legais, o protagonismo infantil e juvenil. Falar da essência do programa União Faz a Vida é falar de uma educação que transforma pessoas e pessoas transformam o mundo. Porque também, gente que pergunta, cresce. Todo esse movimento ocorre quando a comunidade de aprendizagem está envolvida. E a educação acontece para fora da escola, na família, no bairro, na comunidade, com os amigos. Meu nome é Adriele Fontana, eu sou mãe do Pedro Henrique, do 7º ano da escola Mário Quintana, e mãe da Heloísa,
da Escola São Miguel, que é da creche. São idades distintas, mas todos eles estão inseridos no programa União Faz a Vida. Como mãe, eu acredito que a educação, a formação dos nossos filhos, ela deve ser compartilhada entre os pais, a escola, a sociedade, cada um fazendo a sua parte, trazendo seus valores para preparar essas novas gerações os desafios que elas podem encontrar no futuro, né? O programa ele já é pensado para que os nossos filhos explorem os potenciais e eles possam contribuir para uma sociedade mais consciente, mais ética, mais participativa. Se o futuro do mundo é a coletividade, nada melhor que uma instituição que tem o cooperativismo como lema para auxiliar esse processo. Os estudantes são incentivados a construírem o seu saber a partir das experiências vividas, dúvidas e curiosidades despertadas. Afinal, o que move o mundo não são respostas, e sim boas perguntas. A Sicredi Alto Uruguai atua com o programa União Faz a Vida há mais de 20 anos, pois está na sua essência a valorização das pessoas e o interesse pela comunidade. Acreditamos que pessoas educadas desde cedo em temas como cooperação, cidadania e interessadas em uma nova cultura, podemos juntos criar oportunidades de acabar com a pobreza, proteger o meio ambiente e garantir que todos, em todos os lugares, possam desfrutar da paz e da prosperidade. Somente a partir de uma educação voltada para a cooperação e formação de cidadãos alicerçados em princípios e valores, teremos um mundo mais justo, inclusivo e sustentável para todos. Aqui, seu sonho também é nosso e acreditamos que a educação é compromisso de todos nós. Música.